O que é mais belo? A natureza ou as construções humanas? O que nos causa mais admiração? A incrível variedade das cores, dos matizes da natureza? Ou a engenhosidade humana que parece se superar a qualquer tempo? A natureza morre e retorna inigualável. Quando a neve tudo cobre, deixando somente se vislumbrar o imenso tapete branco, pensa-se que tudo está morto. Contudo, basta a primavera iniciar seu passeio habitual para que o verde da grama e dos pastos cubra as estradas, os morros, as montanhas. E os brotos despontam abundantes em toda parte, anunciando o ressurgir de uma nova e extraordinária estação. O homem constrói muita coisa ruim, mas ele refaz de forma ainda mais arrojada. Muitas de suas construções atravessam os tempos, sinalizando que desde o início de sua estada em nosso planeta, sua mente idealizou coisas grandiosas. Olha-se a natureza, e quanto mais se observa, mais cresce nossa admiração por esse celeste escultor, que trabalha seu cinzel nas rochas vigorosas que apontam para os céus, tanto quanto naquelas formações que se escondem na intimidade das cavernas ou no seio dos mares. Admiramos as formas curvilíneas das pedras. Extasiamo-nos ante as alturas das montanhas que parecem tocar as nuvens. Embriagamo-nos de sinfonias ouvindo o cantar da fonte, o sussurrar dos pequenos filetes nascentes, o estrondo das grandes quedas d'água. Sentamo-nos na relva umedecida pelo orvalho da manhã e descobrimos nas pétalas de uma minúscula flor um pequeno diamante que brilha aos primeiros raios do sol que se espreguiça lentamente. Beleza, cor, música. A natureza é pródiga em suas manifestações. E observando algumas espécies da flora, parece-nos descobrir Deus a pintar arabescos nas delicadas pétalas, ou como um cabeleireiro esmerar-se em cachos, coques, alisamentos. Quanto mais olhamos, mais nos encantamos. E se na noite salpicada de estrelas ficamos a mirar para o alto, reconhecemos a grande colcha bordada de luz a envolver a terra em cálido manto. É como se Deus, qual Pai amoroso, nos cobrisse de forma delicada, a fim de que lhe sintamos o amor enquanto nos preparamos para fechar os olhos físicos e, pelas vias do sono, visitarmos as paisagens espirituais. E, se assim nos encantamos com a prodigalidade divina, que dizer das criações humanas que a cada dia ultrapassam o que se possa imaginar em engenhosidade? Quando se vêem pontes vencendo abismos, quando se contemplam construções que parecem escalar os céus, quando se observa o arrojo do homem no anseio de vencer a enfermidade, reverenciamos mais uma vez a grandiosidade divina. Como Pai amoroso e bom, dotou seus filhos de sua própria essência. Por isso, o homem não tem limites para sua imaginação, para sua criatividade, para a manifestação grandiosa de si mesmo. Filho de artista extraordinário, não poderia ser diferente. E se Deus coloca brilho nas estrelas, o homem ilumina a terra com as suas luzes. E enquanto Deus prossegue a criar mundos e mundos, neste universo em expansão em que nos movemos, o homem incansável sonha em vencer as distâncias e alcançar as estrelas. O que será mais belo do que reconhecer que Deus é amor infinito e dotou os seus filhos da própria essência de sua criatividade? Boa noite a todos.
Damos boas-vindas em nome da Associação Espírita de Maringá. É uma alegria estarmos aqui reunidos nesta noite de hoje, oportunidade de congraçamento, de nos envolvermos através de laços de harmonia, de reflexão, sobretudo em busca da paz para as nossas emoções e sentimentos. Nós vamos iniciar a nossa atividade da noite, convidando o trabalhador da nossa casa, Vitor Hugo de Freitas, para fazer a prece inicial por nós e, na sequência, a apresentação da expositora da noite. Boa noite a todos. Votos de muita paz. Possamos unir os nossos pensamentos e os nossos sentimentos em prece, em oração. Senhor Jesus, querido Mestre, celeste e incomparável amigo das nossas almas, é com muita alegria que nós nos reencontramos aqui nesta casa, que ao mesmo tempo se configura como um templo de orações, de uma oficina de trabalho, mas acima de tudo, uma escola para as nossas almas, onde a essência é o teu evangelho, Senhor, roteiro de amor e de paz para as nossas vidas. A tua mensagem, querido amigo, sendo analisada sob o enfoque e as luzes da doutrina espírita, nos permite entendê-la, compreendê-la em profundidade. E então, a tua mensagem em espírito e em verdade é o roteiro seguro para os nossos procederes, para as nossas vidas. Te rogamos então, querido amigo, possas abençoar os nossos propósitos, que estão relacionados com o aprendizado e o crescimento moral e espiritual. Abençoa todos nós que aqui nos encontramos, Senhor, e que possamos, com a ajuda dos amigos e irmãos do plano espiritual, bem entender, bem compreender e bem sentir a mensagem da noite. E te pedimos ainda, querido amigo, pela nossa palestrante, a nossa querida amiga e companheira de trabalho, Zenaide Aparecida Simões, que possas, o Senhor, iluminá-la e envolvê-la no seu inefável amor, para que ela possa, com a tranquilidade que lhe é peculiar, nos trazer a tua mensagem. Por tudo que temos recebido, muito obrigado, Senhor. Te pedimos a licença e a permissão para iniciar as nossas atividades. Permanece conosco, querido amigo, hoje e sempre. Muito obrigado. Que assim seja. Com muita alegria que nós apresentamos Zenaide Aparecida Simões. Ela reside aqui mesmo em Maringá, vinculada, trabalhadora da Associação Espírita de Maringá, AMEM, onde exerce muitas atividades. Coordenadora de grupos de estudos, coordenadora e participante das atividades mediúnicas, palestrante aqui da AMEM, palestrante pela 7ª União Regional Espírita, que tem sede aqui na cidade de Maringá. Bancária aposentada. Com muita alegria, nós convidamos para proferir a palestra dessa noite. É tempo de pensar e recomeçar. Zenaide. Muito boa noite. Saudamos
aqueles que estão aqui presentes e aqueles que nos acompanham pela internet. Rogamos uma vez mais a Jesus, o Divino Amigo, que possa nos inspirar a fim de conduzirmos adequadamente os nossos raciocínios, alcançando assim o entendimento de todos nós nessa proposta que temos de pensar a respeito do ano que se inicia. Nestes dias tão importantes para todos nós, que marcam o novo ano 2020 que chega em nosso calendário, naturalmente nós ficamos mais reflexivos nesse período, todos nós. Avaliamos o que passou, o que fizemos, os acertos, os desacertos, o que poderia ter sido melhor ou não, ficamos todos a pensar a respeito deste tempo que passou. E que bom que é assim. Que bom que nós temos esses períodos para que possamos fazer essa avaliação e nos planejarmos, programar o ano que inicia essa nova etapa. E o nosso propósito aqui hoje será, à luz da orientação da doutrina espírita, acrescentar subsídios para essa avaliação, para essa reflexão e para esse planejamento, a fim de que sejamos ainda mais felizes do que fomos nessa nova etapa, felizes nessa construção, nesse planejamento, acrescidos com as informações que a doutrina nos traz. Nós sabemos que Deus, espírito e matéria constituem o princípio de tudo que existe, a Trindade universal. Esse é um conceito que a doutrina espírita nos apresenta. E a proposta é que pensemos em como nós estamos nos relacionando conosco mesmo, como estamos nos relacionando com o outro, aqueles que estão à nossa volta, como está a nossa relação com Deus nessa proposta, como está a nossa relação com a matéria que nos rodeia, considerando a matéria, todas as coisas disponíveis para a nossa vida, para o nosso bem viver, considerando tudo que nos serve a fim de atender às nossas necessidades evolutivas, como é que nós andamos, como é que nós estamos nessa relação? Vale a pena pensar sobre isso. Como é que a gente está com relação a tudo aquilo que nós ansiamos ter à nossa disposição? Como é que nós estamos com as nossas necessidades, com relação aos alimentos que nos mantêm vivos, o corpo vivo? Como está a nossa relação com aquilo que nós precisamos conquistar no sentido de nos proteger, de nos resguardar? Com relação a tudo que está à nossa disposição, como é que nós estamos utilizando disso tudo que está à nossa disposição? E o outro, aquelas pessoas com quem convivemos, os nossos irmãos, os nossos amigos, a nossa esposa, o nosso esposo, nossos pais, nossos filhos, nossos colegas de trabalho, que são as pessoas com quem convivemos. Como é que estamos nós diante disso tudo? Normalmente nos comportamos no centro desse conjunto, onde tudo aquilo que nós necessitamos e todos aqueles com os quais convivemos orbitam em torno de nós. Normalmente assim nos comportamos nos tempos atuais, nos tempos de nossas vidas, assim nos comportamos. E nessa relação que nós estabelecemos
com o mundo onde habitamos e com as pessoas com as quais nos relacionamos, nessas circunstâncias, muitas vezes, nós nos lembramos de Deus e pedimos: me socorre, pelo amor de Deus, agora, me tira dessa situação, me tira dessa fria que eu entrei, que eu prometo que eu não vou agir assim novamente. Muitas vezes agimos assim: Deus, me socorre, me tira dessa situação, em determinadas circunstâncias de nossas vidas. Esse comportamento que se estabelece na vida cotidiana demonstra claramente para nós, à luz da doutrina espírita, esse estágio em que nós estamos vivenciando, esse estágio de infância espiritual ainda. Fica bem caracterizado a partir dessa reflexão, desse comportamento. A nossa proposta é que pudéssemos agora, a partir desse contexto palidamente expresso, que pudéssemos pensar com um pouco mais de profundidade a respeito dessa informação: Deus, Espírito e matéria constitui o princípio de tudo o que existe. É a Trindade Universal. Pensemos com uma profundidade maior a respeito, e Kardec, dentre as 1019 perguntas e respostas, ele inicia logo na primeira com esse questionamento aos imortais, aos espíritos: que é Deus? E nós já fomos privilegiados com a mensagem inicial, belíssima, de grande profundidade a respeito de Deus. Kardec, então, faz essa pergunta, e a resposta não tarda. Deus é a inteligência suprema, causa primeira de todas as coisas. É a questão de número 1 do Livro dos Espíritos. É a inteligência suprema e causa primária de todas as coisas. Parando para pensar a respeito da pergunta e da resposta, nós iremos naturalmente concluir que a nossa relação com o Criador é bastante infantil. Porque nós imaginamos que Ele está igualmente a nós, à disposição, a qualquer instante, da forma como queremos, da forma como julgamos adequado, a fim de resolver as mais pequeninas dificuldades. É claro que Deus é onipresente, sem dúvida. Mas quando a gente enxerga essa resposta, que se trata da inteligência suprema e a causa primária de todas as coisas, o Pai Criador de tudo e de todos, de todo o universo, e que nunca deixou de criar, nunca deixou de ampliar esse universo e nunca deixou de povoar esse universo. E uma outra questão que vai nos situando é: que definição se pode dar dos Espíritos? A resposta, que também não tarda, é: pode-se dizer que os espíritos são os seres inteligentes da criação, povoam o universo fora do mundo material. Nessa resposta, já nos deixa claro que o espírito independe da matéria. Ele se utiliza da matéria, mas ele independe da matéria. Mesmo que não existisse a matéria, o espírito não deixaria de existir. Trata aqui de nós, seres pensantes, espíritos imortais, que povoamos o universo e que somos filhos de Deus. E que carregamos todos nós, em nossa intimidade, experiências de bilhões de anos que vamos acumulando nesse processo da nossa evolução,
da evolução de cada um de nós. É grandioso, tanto a primeira pergunta com sua resposta, quanto a segunda com a sua resposta, se faz grandioso para nós. Então, Deus, Espírito e matéria. Veja só, essa trindade. Deus acima de tudo, que criou a cada um de nós e tudo o que existe. Tudo que está à nossa volta existe para que possamos desenvolver-nos, evoluir, ampliar as nossas capacidades, atingir o objetivo para o qual nós fomos criados. E aí, quando nós mergulhamos nessa informação, a vida começa a apresentar-se de forma diferente para nós. Passamos a compreender um tanto melhor a complexidade, a gravidade e a importância da vida para cada um de nós. Nesses períodos reencarnatórios que nós passamos nos diversos mundos espalhados, disseminados pelo universo. Então fica um tanto mais grave a nossa vida e nos traz um tanto mais a responsabilidade com relação às experiências que nós temos aqui no mundo físico. Leon Denis denomina consciência integral essa bagagem acumulada ao longo das nossas experiências desde o início da nossa criação, que nós não temos acesso. Nós não temos acesso a essa consciência integral, que é esse acúmulo de experiências ao longo da nossa vida de espírito, porque não suportaríamos esse acesso, esse conhecimento integral, porém ele existe. Nós temos essa consciência ou essa informação de forma parcial, na medida em que nós temos condições de suportar, de assimilar e de fazer bom aproveitamento dessas informações. Conforme segue, nós iremos ver num texto da obra O Problema do Ser, do Destino e da Dor, no capítulo que trata da consciência, sentido íntimo de todos nós, quando Leon Denis nos diz: sob a superfície do eu, agitada pelos desejos, esperanças e temores que nós todos estamos mergulhados, está o santuário que encerra a consciência integral, calma, pacífica e serena, o princípio da sabedoria e da razão, de que a maior parte dos homens só tem conhecimento por surdas impulsões ou vagos reflexos entrevistos. Leon Denis mostra para nós, nessa síntese, a nossa realidade íntima, a nossa realidade na mais profunda intimidade. Porque nós estamos aqui, nessa experiência atual, mergulhados num corpo de carne, a fim de atender a um planejamento, a um propósito de vida, que tem sempre por objetivo, por finalidade, o nosso aprendizado, as reparações dos equívocos que cometemos em outras vidas e nessa atual também. Então, nós estamos aqui, nesse planeta, nessa terra, nessa escola, nesse lar que nos abriga, sempre com essa finalidade, passando por essas experiências com esse objetivo. E, em função disso, nós vivemos a realidade, a consciência. Nós não temos como avançar em profundidade nesse inconsciente. Mas ele existe, conforme dissemos. E é lá, nessa profundidade, nesse santuário, que está a consciência integral. E ela é serena, ela é calma. Imaginemos um mar.
um mar, na sua superfície é agitada, porque a vida no plano físico, as situações com as quais nos deparamos, as circunstâncias todas, as problemáticas, os processos de enfermidade, de dores, tudo que nós passamos nos induz naturalmente a essa vida agitada, conforme nós experimentamos, e cheias muitas vezes de temores e preocupações e aflições muito próprias, muito naturais de um mundo de provas e expiações. Mas lá na intimidade, no cerne do ser, está essa consciência integral, essa potência da alma, e que nós não temos nem por hábito fazer aqueles momentos de reflexão, de meditação, a fim de avançar um pouco. Porque esse é o propósito, esse é o objetivo. Na medida em que nós vamos nos espiritualizando, na medida em que a gente vai evoluindo, que vai se ampliando as nossas capacidades, as experiências atuais se congregam de forma consciente com essa bagagem que todos nós carregamos em nossa intimidade. É isso que plenifica o ser. Essa possibilidade de unidade de toda essa larga experiência que todos nós carregamos. Mas que hoje, na Terra, no atual momento, nós vivemos uma experiência muito em particular, muito própria. Então, tudo aquilo que trazemos pode não ser necessário em sua grandeza, mas em alguns momentos nós percebemos a existência, porque em muitas situações da nossa vida, em que a gente vive uma dificuldade, que nós não sabemos como dar solução, aí a gente experimenta um pouco de introspecção e fazemos essa viagem interior. Não raras vezes a solução vem. Ela emerge lá das profundezas do oceano, fazendo essa simbologia, e vem à tona a fim de nos auxiliar na solução do problema atual. Porque se assim não fosse, também não faria sentido. Se não pudéssemos acessar, nem parcialmente, essas vivências da qual Leon Denis nos fala aqui nesse texto. E é nesse mesmo ambiente da consciência profunda que nós guardamos muitas outras potências do espírito. Muitas em estado ainda em germe, em semente, aguardando de nós a disposição para fazer eclodir, para fazer vir à tona. E essa eclosão muitas vezes se dá nas horas tristes das nossas vidas, em que, porque estamos doloridos, porque estamos sofridos, mais facilmente buscamos essa intimidade, a fim de desabrochar essas sementes que todos trazemos em nossa intimidade. O pensamento é uma das potências que guardamos em nossa intimidade. É uma das potências que nós todos temos a capacidade de pensar. É através do pensamento que nós atestamos a nossa existência. Porque se não houvesse o pensamento, nós seríamos ilustres desconhecidos de tudo e de todos. É através do pensamento que nós existimos para o mundo exterior, senão nós estaríamos sepultados em nós mesmos. É através do pensamento que nós interagimos com as pessoas que estão à nossa volta. É através do pensamento que nós influenciamos aqueles que estão à nossa volta. Nós vamos propor agora, mesmo que de uma forma pálida, um texto bastante ilustrativo de André Luiz, onde ele esclarece para nós o mecanismo do pensamento. E essa é uma informação importante.
Essa é uma informação fundamental para que possamos desenvolver uma capacidade cada vez maior de planejar adequadamente as nossas realizações. A partir do conhecimento do mecanismo do pensamento, que nós traremos a fim de contribuir, a fim de trazer mais um subsídio nessa proposta que nós apresentamos. A mente administra seu veículo de exteriorização através de um vasto sistema de governança, porquanto aí, dessa delicada rede de forças, verte o pensamento ou fluido mental, por secreção sutil não do cérebro, mas da mente, que está no cerne do espírito. Fluido que influencia primeiro, por intermédio de impulsos repetidos, toda a região do cérebro e as zonas das sensações, vitalizando e dirigindo todo o corpo, todo o organismo, para em seguida atendendo ao próprio continuísmo de seu fluxo incessante, espalhar-se em torno do corpo físico da individualidade consciente e responsável pelo tipo, qualidade e aplicação do fluido, organizando-lhe a psicosfera. É uma síntese perfeita de André Luiz para nossa reflexão e daí tirar algumas conclusões. O que dá qualidade a esse mecanismo que nós visualizamos aqui são as virtudes conquistadas que estão em nosso íntimo. Aqui André Luiz traduz para nós esse movimento do pensamento, nos dizendo que o pensamento é a exteriorização do que vai na intimidade do ser, do espírito. Então, nesse ambiente da consciência profunda, nesse ambiente onde estão também as potências da alma, tal como a vontade. A vontade é uma potência da alma, a criatividade, a inteligência, a liberdade. São potências da alma que estão em nossa intimidade. E é nesse ambiente onde também se faz as conexões das informações e que se produz as ideias. É na intimidade do ser, não é no cérebro. É na intimidade do ser que se produz as ideias. E essas ideias vertem dessa intimidade que é o pensamento. É como se derramasse esse fluido que se derrama, que são as ideias construídas, é o pensamento. E aí o pensamento traz o fruto dessas reflexões ocorridas lá na intimidade. O pensamento traz em direção a quê? Ao corpo físico, utilizando como intermediário o perispírito. Essa ideia é trazida pelo pensamento como se ele fosse o carteiro. E aí chega no cérebro. O cérebro decodifica essa ideia trazida pelo pensamento e dá o comando para o corpo, que entra em ação conforme aquela ideia construída que o pensamento trouxe. Aí o corpo põe em ação, anda, fala, age. É o comando recebido do cérebro. Mas não foi o cérebro quem criou, foi a mente. E o pensamento trouxe o comando da mente. Aí o corpo age. E essa ação tem consequência. E essa consequência retorna para o mesmo ambiente da mente, que reelabora as ideias e novamente produz ação, num círculo virtuoso, onde o progresso é constante.
Porque conforme as consequências das ações, eu levo de volta para o espírito, para a sede do espírito, que é a mente, e ele reprograma a ação. Eu estou tentando traduzir em palavras algo que é mecânico, algo que é mecânico, e fração de milésimos de segundos que ocorre. Porque é um processo contínuo. Esse é um processo contínuo. E a qualidade desse comando, se é positivo ou não, está diretamente relacionado às virtudes que eu alimento em minha intimidade. Além disso, além dessa relação do espírito com o corpo através do pensamento, não é só. Porque quando nós agimos conforme a mensagem que o pensamento trouxe, essa ação gera consequência, não só íntima, mas exterior também. É o que o texto diz. Nós construímos, a partir disso, a nossa psicosfera. Então, em torno de nós, existe uma aura carregada da qualidade desse pensamento. E essa qualidade, sendo positiva, agrada as pessoas que estão à nossa volta. Sendo negativa, desagrada. Quando nos aproximamos de alguém e que nós temos uma reação de afastar, porque não me fez bem. Ou quando nos aproximamos de alguém e queremos abraçar essa aura construída pelo pensamento exteriorizado. E não fica somente em torno de nós, tem outro alcance. Porque quando nós pensamos em alguém e dirigimos esse pensamento, dirigimos essa ideia para alguém, essa ideia irá para aquele destino desejado, carregada das mesmas qualidades, que poderá levar àquele destino uma boa sensação ou não. Nós estamos analisando esse aspecto a fim de compreendermos o que é a potência. Pensar. Como é importante esse cuidado com a nossa intimidade. Porque não dá para ser de um jeito e querer pensar diferente do que é. Porque é automático. O pensamento, ele irá traduzir exatamente o que nós carregamos em nossa intimidade. Sem nenhuma vírgula de diferença. E ele tem consequências, porque o pensamento é uma força criadora, é uma força viva, real. Ele cria, ele plasma saúde ou doença, alegria ou tristeza, bem-estar ou mal-estar. Aí a importância de trabalhar a nossa intimidade. Além das potências do espírito, encontraremos no cerne de cada um de nós, além das potências que dissemos, da vontade, da criatividade, da inteligência, do conjunto de qualidades, que a sua culminância é o amor, além disso tudo, da liberdade, que é a possibilidade de fazer ou não fazer, somos livres. Além de todas essas potencialidades que todos nós carregamos, também encontraremos as leis divinas. As leis divinas que regulam nossas vidas. Elas residem no mesmo ambiente, que são a lei de adoração, a lei do trabalho, de reprodução, de conservação, destruição, sociedade, progresso, igualdade, liberdade, justiça, amor e caridade. É um conjunto de 10 leis e que Deus
quando nos criou, além de depositar em nossa intimidade, porque somos filhos de Deus, todas essas potencialidades, também nos concede as regras do proceder, as leis que regulam nossas vidas, e nós só somos infelizes quando delas nos afastamos. Todas elas, que não iremos analisar cada uma, mas é o conjunto delas. Se pensarmos bem, iremos perceber que nós vivemos conforme essas leis. Muitos já vivem conforme essas leis de forma consciente, sabendo o que está fazendo. Outros são regidos pelas mesmas leis de forma inconsciente. Mas são as leis que regem as nossas vidas, a nossa vida de relação com o outro, a nossa vida de relação com a natureza, está regida por leis naturais, leis divinas, leis físicas e leis morais. Nós não estamos ao léu. Nós somos regidos pelas leis naturais. E elas estão em nossa intimidade. É fato que, no nosso dia a dia, em qualquer circunstância, na dúvida entre fazer ou não, se consultarmos a nossa intimidade, a resposta virá. Sempre vem. O que muitas vezes fazemos é agora não. Agora é do meu jeito. Agora é do jeito que eu quero fazer. Então a gente abafa. Deixa lá, bem escondidinho, lá no fundo do baú. E aí queremos agir conforme as nossas paixões afloradas ainda, em função do nosso estágio evolutivo. Mas como nós carregamos tudo isso em nossa intimidade, esse diamante em nossa intimidade prova que somos filhos de Deus, com todas essas potências. Qual será a nossa meta? Qual será o nosso propósito a partir do acesso às informações que a doutrina nos traz? Que está posta para as nossas reflexões. Qual será a nossa meta, o nosso propósito para 2020? A libertação física pela limitação dos apetites. A libertação intelectual pela conquista da verdade. A libertação moral pela procura da virtude. Porque nós só somos infelizes quando nos afastamos das leis que regem nossas vidas. Então é preciso uma conjunção dessas potências que carregamos em nossa intimidade e um esforço em busca dessa meta. Um despertar para esse objetivo. Um despertar para a necessidade da nossa espiritualização. Por quê? Deus, espírito e matéria, inclusive nosso corpo, é um recurso que possibilita a evolução do espírito. Então, o grande desafio da doutrina espírita, a sua grande proposta é a espiritualização de todos nós, deixando para trás o homem velho, apegado às coisas, a fim de enxergar esse horizonte diante de si que proporciona a felicidade real. Tanto é verdade, que em dias de consumismo exacerbado, nós percebemos as pessoas em busca de, movidas pelas angústias da depressão, do vazio existencial, em busca disso, daquilo, e adquire isso ou aquilo, ou faz isso ou faz aquilo, ou viaja ou faz, e continua igual. E continua do mesmo jeito. Não que tudo que está à disposição para o nosso progresso não nos seja lícito, mas é o valor adequado. Na proporção da necessidade. É o valor adequado para isso ou para aquilo. É esse discernimento
que caracteriza uma mente desperta. Uma mente desperta. De quais recursos Deus disponibiliza para nós, além de tudo isso, além de tudo que está à nossa volta, das pessoas, além de tudo que está à nossa volta, além da excelente oportunidade da reencarnação, que nos favorece esse contínuo progresso, sem perder uma vírgula das nossas conquistas. Além, quais recursos Deus disponibiliza para que possamos montar o nosso planejamento? Quais recursos para vencer essa meta? Para vencer esse desafio gigantesco, citaremos dois grandes recursos que necessitam de uma mola propulsora para esses dois grandes recursos, que é a disciplina. A disciplina é uma virtude, instrumental. Porque ela é a base da conquista de todas as outras. Então ela é fundamental. Ela virá em primeiro lugar, a disciplina. Agora, a disciplina, ela casa com outro aspecto muito importante, que é o dever. Pelo dever, a gente se disciplina e faz. Porque a disciplina, muitas vezes, contraria a nossa vontade. Muitas vezes, ela contraria a nossa vontade. A gente se impõe. É uma virtude imposta. Porque ela é que vai instrumentalizar as outras, que vai dar condições para alcançar a outra, as outras todas virtudes. Ela é algo que... E eu não quero, um dia desses, conversando com uma pessoa próxima, que tem um perfil bem interessante, que diz... Eu não gosto, eu não faço. Eu não gosto, eu não faço. É assim que a pessoa se afirmava. Não gosto, não faço. Eu fiquei pensando sobre aquela... É até justo, né? Eu não gosto, eu não faço. E eu fiquei pensando sobre isso. Aí, com os meus botões, eu fiquei imaginando. Não poderia ser diferente? Eu não gosto... Mas eu faço porque preciso. Aí muda um pouco. É a disciplina que impõe pela consciência. Eu não gosto, mas eu faço porque preciso. É a consciência desperta. Porque, pensando dessa maneira, nós poderemos, então, pensar nesses dois excelentes recursos à disposição de todos nós, que é a oração e a fé. A oração é a comunhão pelo pensamento com o universo espiritual e divino. É o esforço da alma para a beleza, o esforço, a disciplina. É o esforço da alma para a beleza e para a verdade eterna, para a verdade eternas. É a entrada, por um instante, nas esferas da vida real e superior, aquela que não tem fim. Também uma síntese de Léon Denis, a respeito da oração. Porque nós pensamos de uma forma ininterrupta. Estamos o tempo todo pensando. Quando oramos, nós estamos sublimando os nossos pensamentos. Porque é no momento da oração que nós conseguimos deixar todas aquelas aflições, toda a correria, todas as preocupações, todos os tormentos do nosso dia a dia para sintonizar com o mais alto. E eu acredito que aqui todos já vivenciaram a experiência do orar em profundidade. O benefício é imediato. É como se fosse um refrigério que nos acalma, que nos traz paciência. O benefício é imediato. Acerena a nossa intimidade. Abre o campo da inspiração. Porque nós buscamos a conexão com as mentes que vibram
nesse patamar. Nós oscilamos muito, mas nós já percebemos o quanto é melhor esse patamar, porque sentimos paz, a paz que muitas vezes buscamos nas coisas e nas pessoas, como se elas tivessem que gerar paz para nós ou felicidade para nós. Nós colocamos na responsabilidade do outro a nossa felicidade quando não está. Está na nossa intimidade, porque somos todos filhos de Deus, em iguais condições, com as mesmas potências, com as mesmas leis, regendo as nossas vidas. E a gente coloca na conta do outro o dever da minha felicidade. E aí, nós não seremos correspondidos, porque o outro não consegue me fazer feliz. O máximo que o outro consegue é gerar conforto para mim. A felicidade é uma conquista interior da individualidade. É uma conquista de cada um de nós, à custa desse esforço que a disciplina permite fazer esse esforço, movidos pela vontade, utilizando da nossa inteligência, da conjunção das virtudes que nós conseguimos conquistar, que vai nos impulsionar. E a persistência, que é outra qualidade, a persistência nos fará nos mantermos por um tempo mais demorado nesse patamar da oração. A fé, que é a inspiração divina, desperta todos os instintos nobres que encaminham o homem para o bem. É a base da regeneração. Nós idealizamos um mundo regenerado, um mundo melhor. Ele iniciará em nossa intimidade, a partir de nós. E a fé é a inspiração divina. É esse canal. Esse canal que nos liga à divindade, à fé, que é a certeza, é a convicção da nossa condição, filhos de Deus, todos iguais. Todos a caminho do progresso, todos com diferenças, com dificuldades, todos imperfeitos, todos no mesmo pé de igualdade diante da dor, diante das dificuldades. A fé é essa convicção, é essa certeza. Mas para que ela nos dê a sustentação necessária, é preciso pensar, que é o que o Espiritismo nos propõe. Vamos pensar sobre, vamos buscar compreender quem somos nós, de onde viemos, para onde iremos, por que estamos aqui, por que eu estou ao lado do João ou da Maria. Por que essa situação, por que essa circunstância? Buscar as respostas para compreender, porque compreendendo, a gente consente. A gente consente com aquela situação. Quando a gente consente a situação, nós temos uma capacidade maior de aceitar, de resignar. A resignação é o consentimento da razão. Nos resignamos diante da situação. E essa inspiração divina, que a prece amplia, abrimos esse canal, a inspiração divina nos alcança. Essa inspiração potencializa o bem que existe em nós. O mecanismo é o mesmo. Quando a gente sintoniza com forças negativas, daqueles com os quais convivemos e que tudo é ruim, negativo, péssimo e que nos influenciam, potencializa em nós aquilo que é negativo também. O mecanismo é o mesmo. Quando nós alimentamos a fé, nós sintonizamos com o bem, com o Pai maior,
potencializa o bem que existe em nós e ficamos mais fortes. E superamos as dificuldades, porque elas não deixarão de existir. Precisamos delas, porque elas nos fazem crescer intelectualmente e moralmente. Nós precisamos. Agora, precisamos aprender a lidar com elas, quais recursos? A oração e a fé. Para lidar com essas situações e superar, porque a fé, ela move montanhas. Quais montanhas? Da má vontade, da dificuldade, do pessimismo, da intolerância, da incompreensão. São essas montanhas que a fé remove pela compreensão. No homem, a fé é o sentimento inato de seus destinos futuros. Eu sei quem eu sou e eu sei o que acontecerá comigo, porque eu estou ciente que tudo que comigo acontece é uma consequência natural da minha ação. Porque nós somos regidos também pela lei de ação e reação. Para cada ação, a reação correspondente. Somos livres para agir, responsáveis pela consequência da nossa ação. Tendo esse entendimento, nós vamos percebendo que a fé é o sentimento inato dos destinos futuros e a consciência que ele tem das faculdades imensas depositadas em germe no seu íntimo, a princípio em estado latente, e que lhe cumpre fazer que desabrochem e cresçam pela ação da sua vontade. Nós não teremos fé por decreto. Está em germe, mas ela não se tornará uma força potente por decreto. Muitas vezes a gente procura alguém e vai fazer um desabafo. Vai contar a nossa história, a nossa problemática. A pessoa vira para a gente e diz, você tem que ter fé. Você tem que ter fé. Ninguém tem que ter fé. Porque fé ninguém tem por decreto. Não há como adquirir na prateleira. Não há como eu transferir minha fé para você. Ninguém tem fé por decreto. Fé é uma conquista. Nós temos na nossa intimidade em germe. Está lá, é uma potência, é uma força poderosíssima, mas que precisa ser trabalhada pela compreensão, como já dissemos. Porque trabalhada será uma semente que vai germinar, que vai brotar, que vai crescer, que vai florescer e nos trazer os benefícios da paciência, da resignação, da tolerância. Nos tornando dóceis às leis que regem nossas vidas. É perfeito, porque tudo vem de Deus. Tudo vem de Deus. Deus é perfeito, suas leis são perfeitas. Todos os mecanismos que regem nossas vidas são perfeitos. Só sofremos quando estamos distantes por rebeldia daquilo que rege as nossas vidas. A fé sincera e verdadeira é sempre calma. Faculta a paciência que sabe esperar. Por quê? Tendo seu ponto de apoio na inteligência e na compreensão das coisas, tem a certeza de chegar na meta que nós estabelecermos para nós. É um mecanismo que possibilita a realização das nossas metas. Planejamos e iremos realizar ou não na medida da fé que tivermos na capacidade que todos temos de realizar.
chegaremos lá. É perfeito. Em momentos de dores intensas, que a maioria de nós passamos, no passado, passaremos, ou estamos passando agora, em momentos de dores intensas, perda de um ser querido, perda do emprego, uma decepção na relação, uma ingratidão dos filhos, um amor que foi embora. Tantas são as situações em que nós somos submetidos no nosso dia a dia, experiências de expiação, carregando sempre ao lado a aprovação. Em quantos momentos de nossas vidas que a gente imaginava, eu não vou suportar, eu não suporto, e suportamos. E a gente diz, não sei de onde veio tanta força. De Deus. De Deus. Por esse canal da inspiração divina, da fé. É de lá que vem. Que nos dá as condições para suportar e seguir adiante. É Ele. É Deus, nosso Pai. Concluindo, viver é um desafio sublime. E realizá-lo com sabedoria é uma bem-aventurança que se encontra à disposição de todo aquele que se resolva decididamente por avançar. Auto-superar-se e alcançar a comunhão com Deus. Jesus afirmou, eu e o Pai somos um. Comunhão com Deus, Espírito puro, e nós a caminho dessa condição, a depender da nossa disposição de lançar mão de todos os recursos que Deus concede por um ato de bondade e amor. Somos filhos dele e fomos criados para a felicidade, a depender do nosso esforço mais cedo ou mais tarde. Que ele nos abençoe, que Jesus nos dê forças para seguir adiante. A nossa gratidão pela oportunidade da vida, de aqui estarmos, junto de seres que amamos, junto de seres que temos dificuldades, mas todos importantes. A nossa gratidão à espiritualidade que junto de nós permaneceram, os nossos anjos guardiães, que nos inspiraram, que facilitaram a nossa compreensão, nosso entendimento. Muito obrigada a eles. Muito obrigada à casa que nos abriga. Muito obrigada a todos que aqui estão, contribuindo com os pensamentos harmoniosos. Muito obrigada. Muita paz.